Certo. É impressionante o estado de saúde dessa senhora, de saúde mental. Ela fica ali no balão o dia todo, coitada. E aí toda vez que um carro se aproxima, ela começa a bater as mãos, a gesticular, dizer algumas palavras. Não sei o que é que ela está dizendo, mas está lá ela. Lá está, bichinha. Não sei quem é, se tem parente, aderente, se é uma pessoa só. Só quero ver aqui se eu consigo mostrar ela para vocês. Tá aí ela. Essa senhora aí. Nesse momento ela não fez gesto nenhum, né? Gesto nenhum. De repente, se a gente pudesse identificar ela, né, Pedro? Pra algum parente, sei lá, alguém ver, né, rapaz? Possa resolver. Opa, os carros agora. Tá bem ali aquela senhora que eu gostaria tanto de saber quem é. Saber se ela tem algum parente, né, que possa falar por ela. Vê aí, Pedro, se tá melhor aí. Olha o jeito dela, coitada. Deu pra pegar direito? Deu? Pronto.